Thank you.
Oh,
Thank you.
grandes infinitos est tesaurus, iissime maestate tui proculatis donis gratias agimus, tuam sempre clemencia ex rationes, ut ique potentibus postulas conedis, eos venum deceres, ad premia futura disponas, per Christum Domino nostrum.
nobre sub sacramento mirabem passionem sua in memoriam reliquisti. Tribu quesumus, ita nos corpores et sanguem sui sacra mysteria venerare. Ut redemptionem sui fructu in nobis ungite essentiamus. Que vives et reinas in saecula saeculorum. E assim nós vamos chegando ao final das nossas festividades em honra à nossa padroeira, Santa Efigênia. Então, neste momento, eu quero agradecer a todos que celebraram conosco a novena, que rezaram, ou aqui na igreja presencialmente, ou em casa, através das redes sociais, dos meios de comunicação social. Muito obrigado a todos, agradecendo mais uma vez, né, o coral do décimo que nos ajudou a rezar, agradecendo o Padre Lucas que dirigiu para nós esse momento do Tedeu, agradecendo o Bruno, o Diácono Bruno, daqui a pouco tempo será ordenado, se Deus quiser, o Padre Edson, essa presença sempre aqui conosco, nos ajudando, e todos os outros irmãos sacerdotes que passaram por aqui esses dias, que celebraram conosco. Este ano ainda ficamos mais por aqui mesmo, mais perto, né? Mas se Deus quiser, essa pandemia vai aliviando à medida que vamos tomando a vacina, continuando os nossos cuidados. Este ano foi diferente do ano passado. Se Deus quiser, ano que vem vai ser diferente, né, deste ano. Nós vamos vivendo cada ano, cada dia, na graça de Deus, e Deus vai nos orientando. Mas neste ano a gente quer agradecer a todos. Claro que sempre a gente agradece pela compreensão, porque ainda não podemos aglomerar muito dentro, no interior das nossas igrejas, no interior do templo. Muitas pessoas participaram durante o dia, até com o sol muito quente, participaram lá no ato da igreja, mas é sacrifício, né, que vamos oferecer também a Deus. Obrigado a todos que celebraram neste momento agora conosco. Quero agradecer a todos mesmo e que Deus lhes pague a todos. E agora nós vamos
rezar uma Ave Maria, pedindo a Nossa Senhora do Rosário, a Santa Efigênia, São Mateus, por todos nós, pelas nossas famílias, por todas as pessoas que precisam, que necessitam de orações. Mais uma vez, rezando e pedindo a Nossa Senhora e Santa Efigênia, por todos nós da nossa paróquia de Santa Efigênia, todos os que nos visitaram durante este dia, todos que celebraram conosco. Eu pediria no coral, se pudesse cantar o refrãozinho do nosso hino à Santa Efigênia, Efigênia Santa. Se esforçam por prender-nos nas armadilhas do erro e da desmoralização, Santa Efigênia, defendei-nos. Ó gloriosa advogada do povo cristão, olhai-nos do alto do céu e conseguir-nos de Deus, Senhor nosso, perfeita obediência aos preceitos de Jesus Cristo e da Santa Igreja, uma frequente e digna recepção da Sagrada Eucaristia, ciência da religião, costumes bons, íntegros e religiosos. Santa Efigênia, abençoai-nos, abençoai o povo brasileiro e particularmente desta paróquia, e que esta bênção se estenda-se de pais a filhos, de geração a geração, até os mais remotos descendentes. Desça as inteligências e lhes infunda a verdade. Desça os corações e lhes dê a paz. Desça sobre todos e a todos dê alegria e os faça virtuosos e felizes na terra, para torná-los bem-aventurados no céu. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Efigênia, São Mateus, Nossa Senhora do Rosário, diria mais uma vez o refrão do hino. Todo mundo que ajudou os coroinhos ficaram aqui quase o dia inteiro, né?
tantas outras pessoas, né? Muito obrigado a todos, Deus lhes pague. Divino auxilio, maniat semper vobiscum.